Olá pessoal do canal Dicas e Pescas, trago mais uma dica importante para vocês aí que gostam de fazer sua própria manutenção em seus equipamentos, tá? Hoje eu vou mostrar para vocês como é que vocês fazem a troca do passador de pata dupla. Vamos lá para a dica? Bom galera, às vezes acontece acidente e a gente acaba tendo que trocar os nossos passadores. Aí temos que levar em algum local aí para pessoa profissional, né, para fazer a troca dos seus passadores aí e tal, né, para voltar a pescar com o seu equipamento, né? O ideal é que se use, se você quer fazer mesmo a própria manutenção, né? Eu vou mostrar até um caso aqui, ó. Tô com um exemplo aqui, ó. Esse aqui é o passador que está nela, original. Vocês podem ver que o acabamento está bem perfeito. E esse aqui, ó, esses outros passadores, que depois eu vou mostrar as dicas dele. Não sei se dá para pegar bem aqui, mas eu vou colocar. Ó, foi feito com uma linha de multifilamento comum, né? E também com um outro tipo de resina epóxi, não sendo a própria para isso. Conclusão do trabalho, não sei se dá para pegar bem. Não ficou perfeito. Olha só a situação desse aqui que a gente vai mexer, ok? Então a gente vai mostrando um detalhe para vocês. O que vocês vão precisar, gente? Estilete, tá? Então, se tiver alguma criança assistindo isso aqui só com observação do papai e da mamãe para vocês não se machucarem. Um potinho com a forminha, né? No caso, uma forminha para você usar um recipiente para você poder fazer a resina, né? Também lixa, tá? Pode ser de unha ou essa 250. A espátula de unha que eu gosto muito de utilizar, dentre outras coisas também, o fio correto para fazer o enrolamento do passador, né? E o passador que vai ser trocado, tá? Eu vou utilizar aqui um equipamento que eu uso para fazer o enrolar, né? São meus suportes e tal. Vocês podem estar adquirindo aí na internet e tal, até ver se o Pesca Alternativa já pode estar fornecendo aí mais para frente. E também as resinas corretas, tá? O endurecedor e a resina correta para você não ter mais problemas aí, ok? Então, a primeira parte é você tirar o passador velho, tá? Então, vamos para a nossa câmera aqui. Com todo cuidado aqui, ó, a gente pega o estilete do pé para cá, tá? Dos dois lados, para fazer a remoção. Então, vamos lá. Com todo cuidado para não se machucar. E outra coisa, tá galera, isso aqui tem que ser feito com muito, muito cuidado, muita delicadeza para você não ferir o blank. Porque se você ferir o blank, você está automaticamente perdendo a sua vara, tá? Riscou o blank, arranhou, fez alguma fissura, você vai perder seu blank, ok? Pode também estar utilizando uma lima, eu não peguei agora aqui, mas eu posso pegar para dar uma limada nos pés para ele ficar um pouquinho mais baixo. Eu vou mostrar depois, vou pegar, tirar primeiro, para ele ficar mais aderente à linha e ao blank. Fica bem mais acabado. Então você vai tirando com cuidado, né? Tem que tomar o cuidado de não se machucar e o cuidado de não estragar a peça, tá? Olhada. Torce, dá uma torcidinha, ver se já saiu. Não saiu, continua tirando. Pode ter alguma cola segurando. E aí você pode se machucar ou quebrar a peça. Ela sai assim, ó, quando ela não tá bem feita, tá vendo? Ó. Tá vendo? O passador já saiu, tá solto. Vamos deixar ele aqui de lado, enquanto a gente acaba de tirar totalmente a sujeira. Uma coisa também que eu vou pegar aqui é uma fita adesiva, um esparadrapo, né? Pra poder, fita crepe é o ideal. Aí, tirando até o final, ó. A linha que foi colocada,
Certo? Com a unha ou com estilete, sempre com cuidado para não se ferir. Ok? Tá vendo como tá bem mal feito? A linha já até acabou e tem um monte de resina aqui, coisa que não precisa, só dá peso no equipamento. Vou jogar aqui pro lado, depois a gente dá uma limpada. Vamos tirar o restante. Com calma, cuidado. Abra uma cavidade para poder arrancar o excesso. Sempre uma limpadinha com a lixa. Vejo se tem mais alguma coisa aqui ainda de sujeira. E vamos limpando até tirar totalmente as impurezas da outra, a resina que não era certa para estar aqui. Pronto, saiu. Muito mais bem acabado. Se dá uma lixada, uma boa lixada. Pronto. Perfeito. Agora a gente vai partir, deixa eu dar uma limpada aqui e já voltamos para fazer a fixação do passador. Peguei aqui, ó, uma fita crepe, eu vou estar cortando um pedaço e já vou explicar para vocês o porquê. Tá? Corto um pedaço bom, tiro uma tira bem fina, caso ela seja meio grossa, que é assim, ó. Tá? Uma tira fininha. Prendo na mesa, um galho de novo vai me atrapalhar e onde eu possa pegar. Tira mais uma tira. Só um passador de dupla pata. Vou cortar um pedacinho. Pronto. Dispenso a parte que eu não quero. E a parte que eu quero, eu vou deixar na mesa. Tá? A segunda etapa. A gente já tem marcado onde ele estava, né? Era bem aqui, direitinho, tá bem feito. A gente vai fixar ele no lugar, tá? Mas antes disso, eu vou preparar a resina, porque conforme a gente lixou, e essa é um caniço que ele é um pouco brilhoso, o ideal é que ele fique por igual, né, galera? Então, vamos fazer isso aí então. O que a gente vai fazer? Eu tô com as duas resinas aqui, né? A resina e o endurecedor, tá?
eu já separei aqui em êmbolos para mim poder trabalhar mais facilmente, né, mais livremente. Então eu vou adicionar uma quantidade que eu vou usar agora, tá? Então vamos lá. Vou jogar meio a meio, né? Vou espirrando dentro do potinho a quantidade correta que eu vá precisar, tá? O amarelo endurecedor e o transparente é a resina. Um pouquinho mais o outro que correu um pouquinho da minha mão. Já dá para usar tanto para fazer como para utilizar. Aí eu faço a mistura, né? O movimento tem que ser um pouco mais lento para não criar bolhas, tá, galera? Então você vai misturar de forma homogênea, mas com cuidado para não criar bolhas. Se criar bolhas, você tem que esquentar um pouco com um soprador ou pode usar também um secador de cabelo, mas o ideal é não criar bolhas, tá? Pronto, ficou bem homogêneo. Pode ser até pouco que eu tenho usado agora, mas se for o caso eu posso complementar, mas tenho certeza que não vou precisar. Ok? Feito. Vou puxar aqui pro lado. O pano para limpar, que eu vou precisar dele limpo. Aí aqui eu vou utilizar os meus suportes agora, que eu quero trabalhar com ele no alto. E para vocês poderem mudar a posição da câmera, para que vocês tenham visão do que eu estou fazendo aqui, tá, galera? No alto aqui, a primeira câmera vocês já conseguem ver que ele está aqui no alto. Estão notando aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, com o próprio dedo, limpo já com álcool, eu faço isso aqui, ó. Simplesmente isso, tá? Pego a resina e vou passando com a própria mão para voltar o brilho aonde tinha o passador e onde eu lixei, ok? Só isso. Pronto. Podem notar que ele ficou de igual para igual, voltou novamente o brilho, tá vendo? Olha lá, já tá feito, certo? Limpo a minha mão e agora nós vamos partir para colocar o passador no lugar. Agora a gente vai colocar aqui então, já deu uma secada, a gente vai colocar o nosso passador onde ele já estava, prendeu aí, tá? Pegar nossa fita para fixá-lo, que ele não escape. Uma acertada aqui nele, tá meio alto. Ele bem firme para que ele não escape na hora que estiver passando a linha. Aqui. A fita adesiva, ela é para poder segurar enquanto eu faço a amarração, tá, galera? Aí com a ajuda aqui da minha maquininha, onde eu vou passar a linha, eu vou ajeitar ela aqui.
regular. A tensão, como eu falei, pode ser feita com a mão, né? Mas dá um pouco mais de trabalho. Então já tem a maquininha. Vocês podem estar aí adquirindo aí. Quem quiser fazer esse tipo de... Enrola por cima. Essa primeira volta. Torce. Para que ela cruze. E continua enrolando. Vai ajeitando, ajeitando. Já tiver preso, já pode tirar o excesso. Aqui. Pronto. Separa, reserva que você vai utilizar de novo. Continua atarrachando. Acerta. É assim que você chegar perto da primeira fita crepe, você pode já retirar, porque ele já está bem fixo. Ok? E agora você só vai completando. Completando e ajeitando, deixando bem justo. Sempre ajustando para ficar bem firme. E próximo. Quando chegar perto das últimas voltas, aí vem o pulo gato, aquele pedaço que você colocou em excesso. Você vai colocar aqui por trás, ó. Dá mais um giro aqui que vocês vão perceber aqui, ó. Aqui no alto, vocês colocam ele aqui assim, tá? É onde você vai matar o nó, ok? Então vamos continuar até o final. Chegou na última volta, segura aqui, corta a linha, traz de volta, passa pelo meio da laçada que você fez, sempre segurando, tá? O dedo não pode falhar, e aqui você mata o nó. Matou o nó, com a tesourinha você vai lá e corta o excesso. Ok? Deixa bem justo, fica bem perfeitinho. E a gente faz a mesma sequência no de trás. Então, vamos lá. Traz para perto do passador. Enrola, para que não escape. Aqui. E gira. Passou por cima. Já pode começar a dar as voltas. Deu as voltas, já pode tirar o excesso. Continuamos a enrolar. Tirar esse pedaço aqui.
É sempre ajeitando. Algumas voltas você já pode retirar a fita. Depois que subiu já no passador, ajeita já a linha. Até próximo do final. Pegamos novamente um pedaço da nossa linha, né? Aqui. Passamos as costas. Continuamos a torcer. Até chegarmos próximo ao final. Chegou no final, corta um pedaço dessa linha. Transferimos ela para dentro. Cortamos bem rente. E tá aí. O nosso passador já está colocado. Ok? A gente pode adicionar detalhes se quiser e tal, né? Mas aqui não é o necessário. Bom, aqui agora não é mais necessário aqui a nossa maquininha. Já está pronto. Vamos tirar daqui para não atrapalhar. O que a gente vai fazer agora, galera? A gente vai ter que ligar o nosso torno. Por quê? Ela já está fixa, mas eu preciso fazer com que ela fique resinando aqui. Ok? Então, deixa eu só mudar aqui para vocês. E a gente volta fazendo a resina e fazendo a resinagem aí. Aguenta um pouquinho aí. Bom, galera, depois de feita a amarração, né? A gente fez uma amarração aqui. A gente confere, vê se ele está reto direitinho, né? E a gente vai fazer agora a resinagem, né? Vamos produzir aqui a resina e vamos resinar para acabar o nosso trabalho aqui, tá? Então uma câmera está pegando em foco aqui, vocês estão me vendo aqui de frente. E agora eu vou fazer o preparo da resina, né? Para podermos concluir o nosso trabalho aqui. Onde ele vai ficar rodando aqui por 6 horas, onde vai ter a cura. E para a pescaria já estará bom em 24 horas, tá? Então vou adicionar aqui a resina, aí onde vai entrar o pincel. Colocar a resina. E agora também o endurecedor. Pronto. Meio a meio, não preciso mais disto. Vamos lá então, misturando os dois componentes. Devagar para não termos problema com as bolhas, né, como eu já havia falado. E vamos para a aplicação. Bem misturado, bem homogêneo. Isso aí. Vamos fazer a aplicação.
Muito simples, tá? Um pincel, a gente até acaba de misturar, engordura bem o pincel e aplica sobre a linha. Um pouco mais sempre a fora aqui, ó, que é para ele penetrar por debaixo do passador, né? Vamos acertando, passando por cima de tudo. Então começamos a passar um pouco do outro lado. Na medida certa, na correta, sempre retinho. Está atrapalhando a visão de vocês aí. Bom, a gente deixa aguardando agora aí, né? Ela vai secar em 6 horas por esta resina. E após as 6 horas, ela já pode ser tirada do torno, né? Mas a secagem para pescaria é mesmo 24 horas. Então, o ideal é que fique no torno, rodando aí, né? Para sempre que for secando um pouquinho, você já vai vendo onde precisa colocar para o uso na pescaria, ok? Então já está pronta aqui, né? Já está com a resina, só aguardar agora a secagem, certo, galera? Bom, não tem mais o que fazer, vamos aguardar e aí é só depois pescar, beleza, galera? Forte abraço, tchau, tchau.